Qual é o comportamento empreendedor aqui para a gente dar uma resumida para a nossa audiência? Comportamento empreendedor, a gente falou muito de finanças aqui, né? Olhar para as suas finanças, estudar marketing, vendas, gestão de pessoas. E você só consegue ser um bom líder se você se desenvolve. É, você só consegue ser um bom líder se você foi um bom liderado. Exato. E para você ser um bom liderado, você tem que ter alguém te ensinando e você tem que ter a humildade diante da ignorância que você tem, né? Exato. Do conhecimento que tá chegando, né? E uma outra coisa que eu acho incrível sobre a dor, que a gente falou muito também, né, Rê? Que é aceitar as dores da vida. A vida não é o que mostra no Netflix, o que mostra na novela, na Disney. A vida é a dor e o medo fazem parte da nossa vida, mas as pessoas insistem em olhar de forma diferente. E isso é não aceitar a vida como ela é. É desejar uma vida diferente do que é a vida de verdade. Aliás, esse é o maior motivo de frustração. Para mim. A pessoa querer estar em um lugar que ela não está ou ter uma realidade que ela não tem. E aí... E parecer quem ela não é. É, parecer que ela não é, exatamente. É a realidade e a expectativa distante, né? A pessoa fala, no meu tempo era bom. Cara, já foi o seu já tempo. Já foi, meu. O seu tempo é esse aqui. Ah, o Instagram aquele não entrega tempo mais. Já era. O tempo novo é esse aqui. Aqui tem que ser bom. Ou então, eu queria morar em outro lugar. Você não mora em outro lugar. Você isso. mora nesse lugar e aí. E isso é olhar pra verdade. É, exatamente. Né? Tipo, é o que é. É isso. Né? Iris Dead Iris, né? Que tem um livro chamado Iris Dead Iris. É o que é, cara. É acabou. O que é. E é assim, e é o que é mesmo. A vida é assim. Tu vai se arrebentar, daqui a pouco você vai estar bem, daqui a pouco você vai se arrebentar de novo. Só que as pessoas querem viver uma vida linear. Cara, linear é a morte. Linear é a morte. É a morte, porque quando tu... Como é o nome? Eletrocardiograma. Ele tem que estar assim, você tá vivo, cara. Tá batendo, a vida é igualzinho ao eletrocardiograma. Se ele parou, se tá linear, tadinho. Morreu. Não tem mais vida. Mas elas buscam isso, uma vida linear, sem problemas, não me toque, não mexa comigo, eu quero ganhar dinheiro, mas eu quero que você... Cara, eu já tive mentorado, que eu tive que brigar com o cara, falar, cara, tu não tá entendendo que você tem que atender o cliente do jeito que ele quer, não do jeito que você quer. Cara, tem gente que triplicou o faturamento, de eu falar assim, olha só, cria o produto que o cliente quer a partir de hoje. Temos um combinado? Temos. Eu vou entregar o que o cliente quiser. Eu falei, então tá bom. Ele presta serviço, tinha várias maneiras de entregar o serviço. Por exemplo, essa sala aqui pode ser a luz vermelha, pode ser verde, pode ser azul, pode ser amarela. É a mesma coisa eu chegar aqui, você fala assim, não, eu quero que a luz seja vermelha. E o cara fala, não, mas a gente só tem luz amarela hoje. Não, mas eu quero vermelho, eu sou o cliente, eu quero vermelho. Entende? Ele queria entregar um pacote que estava na cabeça dele, porque ele não aceita a vida como ela é. Entende isso? Aí o comportamento se repete. Então ele queria entregar, não, mas eu tenho isso aqui, é assim que eu vou vender. Falei, então tá, então confia em mim. Tu confia em mim? Confia. Então, a partir de hoje, se o cara quiser fazer 3 pulinhos mais 3 pulinhos, tu vai entregar os 3 pulinhos mais... Tá bom, então eu vou entregar. Triplicou de faturamento. Por quê? Simplesmente ele aceitou a vida como ela é.